Boa noite, gente. Como é que vocês estão? Preparados para a nossa quinta-feira do Modeli comigo? Nós vamos modelar um vestido maravilhoso. Mas antes de tudo, não se esqueça, tá chegando agora, não conhece o canal, tá gostando do que tá vendo? Inscreve-se. E além de se inscrever, clica no sininho e coloca lá pra acessar, acessar não, né, gente? Para receber todas as notificações do canal, pra você não perder nada, tá? Desses nossos ao vivo até os gravados, se você for membro. Não esquece de se inscrever é muito importante, porque você vai ficar por dentro de tudo que está ocorrendo e rolando aqui dentro do canal. Mas antes de tudo, gente, não esquece que tudo que a gente faz aqui no nosso canal, a gente faz usando os tecidos da Empório dos Tecidos. Esse que eu estou usando aqui é, um, é uma roupa que a gente fez aqui no, no canal gravado. E ele foi feito com tecido da Emporo, então aproveita também, faça seus looks todos usando tecido da Emporo, tem site, tem um WhatsApp, tem a loja física aqui em Belo Horizonte, então aproveita. Olha, loja muito bacana, então vocês vão gostar, porque eu gosto, eu mostro lá quando eu vou, então vocês não ficam... Um Sabendo que lá é muito bom. Eu também faço a roupa, além do tecido, usando a máquina da MAC Nunes, que é uma empresa top que está aqui com a gente há um ano. Nós já estamos usando a segunda máquina dela, da primeira linha. Dessa vez, nós estamos usando o modelo Z3, D2, que tem corte de linha. Então, não se esquece. Precisamos de máquina, precisando de tecido. Nós temos dois patrocinadores maravilhosos aqui que sempre estão com a gente. E esse é o vestido de hoje maravilhoso. Ganhou na votação. Ele show de bola, gente. Você olha assim, você fala, não muito difícil. Não. O mais difícil dele é a gola. O resto ali é tranquilo, e sereno, dá pra gente fazer muito tranquilo. Eu só quero que vocês saibam que vocês podem usar o jeans, que é um dos tecidos que estão aí, mas podem usar outros que depois vão passar aqui debaixo da tela. Então não se preocupe. Não esquece que você que é membro, você tem direito ao molde desse em PDF que sai hoje, é o quê? Hoje é quinta, então, que sai até sábado, meio-dia. Se você também quiser um desses benefícios, é só se tornar membro, tá, gente? Do lado do inscreva, tem o Seja Membro. Você recebe o PDF do 36 ao 56 dessa modelagem de hoje. Tem vídeos exclusivos, tem um curso aí que nós estamos terminando ele, que é o de hoje, oh, oh, gente, onde que eu vi isso? Curso de moda praia, esporte e íntimo. E vamos começar um de modelagem mais avançado. E tem. Os PDFs aí maravilhosos, tanto desde de quinta como de terça-feira. Mas antes de tudo, já que eu aproveitei todos os meus jabás, Fabiana agora vai fazer um Boa Noite para o Povo. Ei, gente, bom dia, boa tarde, boa noite pra Inês, a Maria do oh, Carmo, Isabel, a Sebastião mundo. Gomes, a, Edje, a Eliane, a Noeli, Vera Gomes, medidas, Ida Santos, a Dulce, a Nilda, Selma, Maria Menezes, a Cláudia Concava, a Vildiana, Olha, a Bianca Moraes, Claudete, a Genesse, a Roseli, a Inês Garcia, a Ana oh, Cláudia, Suzana Santos, chegando, Diana, a Marli, a Roseli, Pedra, a garganta. Vera Marcelino, a Fátima, a Eliane, a Marluce, a Márcia a Adriana Ferreira, Glória, Silvia, Débora, Adriana, Edileusa, Felipe, a Diana, Roseliene, Aldete, todo mundo que está na fila, uma boa noite, sejam todos bem-vindos, uma boa live para todos nós. Isso aí, gente! pra a gente começar, antes de tudo, se você é a primeira vez que está vendo aqui, a gente sempre começa medindo, pra você ter mais ou menos noção do que que a gente vai precisar para fazer esse vestido lindo e maravilhoso. Então, eu vou mudar de câmera aqui, estarei nesta lateral linda e maravilhosa. Aí, ó, é estou. O que, que foi? Não, o negócio tá ativado aí, vai aparecer o inscrito no É bom, escreve-se. Não esquece, tem Até que eu tirar ser ele lá. todas aí. as notificações. Aproveitar que, ó. Meu lookinho. Esse meu lookinho do macacão da Maju que a gente fez numa segunda-feira. Vai me pergunta se tem molde. Eu não sei, gente, eu não lembro de tudo, não. Mas é o seguinte: não precisa fazer de corpo inteiro, porque é um vestido comprido. Ele é um vestido evazê, ele tem recorte aqui na frente. Então eu sei que o meu evazê não vem do recorte. Eu vou fazer aquilo que a gente faz normal. É tirar a medida de um ossinho ao outro aqui. Aí eu venho e vou ficar na minha posição normal que eu ficaria, né? Com a postura que eu tenho, normal. Depois eu vou vir. Não esquece que tem que estar de sutiã. Ai, gente, vamos lá. Eu tenho que pegar do busto. Ó, do busto aqui. Sem amassagar os peitos, né, gente? Senão, você já viu. Da cintura... Linda e maravilhosa. Vem aqui do quadril, porque a gente precisa dele. Muito importante. E não esquece de. É, já ia fazer quadril, mas. Ó, já, já tinha feito. Ó, vamos precisar da altura do busto, porque tem pence. Da altura da cintura que eu preciso. Do comprimento até onde que você quer lá embaixo. Então, se você for mais alta, vê. Se vai colocar um sapato de salto, também tem que fazer com a medida do sapato de salto, tá? Vou precisar do meu entreceio, que é de uma mila ao outro, por causa da pence. E na cintura aqui, qual que é a altura do quadril? Aproveitando, gente, que olha, eu tô com esse macacão e ele é de bolso faca. Na segunda-feira, o pessoal perguntou como é que ele não vai ficar desbeiçado. É o que eu falei com vocês: dependendo do tecido e da do caimento da roupa aqui do lado, ó, se não tiver muito apertado, ele não tem problema. Tem muito disso, tá? Deixa eu ver se eu tô precisando de alguma coisa. Não, não, não. Só isso mesmo. Então, a gente vai mudando aqui. Você já sabe quantos, quantos botões tem nesse vestido aí? Sai, sai. Sem nada mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, Vai treze. o escrito de novo. Pera aí, gente. Que esse treze. escrito é novo e tá aparecendo da hora. Aí. É bom, vou... gente. É bom pra vocês verem aí tudo direitinho. Então, tem 13 botões, né? Mas, dependendo, você pode personalizar. Ele não vai até o final. Você já viu aí pela foto que ele tem uma abertura em cima do joelho. O pessoal tá falando que você ficou muito bonita aí com esse. Não fiquei bom de vermelho? Show de bola! Se você também quiser fazer, tem vídeo da costura e da modelagem dele. Eu fiz ele no Crepe New Look. Que eu vou falar com você que esse crepe é muito bom. Eu gosto dele por causa dos coloridos. Ele tem muita cor bonita. Então já fazer a base do tubinho, que é um tubinho que vai até lá embaixo. Olha, toda vez que eu vou fazer alguma modelagem. Eu sempre escrevo tudo que tem dentro do vestido para eu não esquecer. Senão a gente esquece mesmo. Por exemplo, se ele tem palas, ele tem botão, se ele vai ter transpasse, tudo deixa escrito e vou rabiscando no meu papel o que eu já fiz, o que eu preciso fazer para a gente não esquecer. Então, toda vez que for fazer uma modelagem e não tiver aqui no canal, você quiser fazer sozinha, olha para roupa e fala: ah, essa roupa é comprida. Ah, ela é godê. Ah, ela é assim, assado. Que assim você vai indo por etapas vai conseguindo, tá? então já vai pegar, colocar aqui metade das costas pra gente começar a fazer a parte de cima então não esquece também ó tecidos estão passando aí embaixo tá gente eu vou usar um diz mais fininho quase o um mescla pra gente costurar amanhã então eu vou pegar a metade das minhas costas aqui que é 18 coloco 18 aqui e... Coloco 18 aqui. Eu, eu gosto de usar dois pontos ao invés de esquadrar, porque já é costume. Mas se você quiser só marcar esquadrar, não tem problema, não. Eu venho aqui, faço isso aqui. Então, a altura da minha cava depende da metade das minhas costas mais 5. Então, 18 mais 5 dá 23. Coloco 23 aqui. 23 aqui. E. Aproveito e a gente vai colocando todas as alturas. Deixa eu só fechar esse aqui, vamos colocar tudo de altura que eu acho que eu deixei papel suficiente, não vou ter que colar porque o meu vai dar praticamente gente um, um metro e cinquenta de vestido, né porque se eu for usar um salto pelo menos não fica é, pegar frango. Então as alturas que eu tenho é 26 por causa da altura do busto. 41 por causa da altura da cintura. Bengalina não... tá entra na lista aí, a Meire tá perguntando. Tá, tá na, nos tecidos aí que eu coloquei, tá? Depois, eu vou marcar o comprimento de uma vez, que é tudo aqui em cima. Então, eu venho aqui, eu tenho que ter mais ou menos um metro e cinquenta, né? Vamos ver se eu acho até aqui. Olha, vai dar muito papel. Ó. Ih, gente, ficou bem na beiradinha. Um a Francisca tá falando assim, professora, a favor, quanto dá o seu ombro, costa? Eu não trabalho com o meu ombro, não. Normalmente, dependendo da roupa, porque do decote muda, mas o meu, meu ombro nesse, nessas costas tá entre 13 centímetros, tá? Aí eu venho aqui 26 de novo, 41 e 1,50m. Depois eu coloco a altura do quadril é. aqui. Aí marco 50. Eu saí da tela aqui, mas voltei para ela de novo. E a partir daqui, meus 20 de altura do quadril. Aí eu vou fazer minhas linhas aqui. Gente, esse vestido é super fácil. Você vai perguntar assim qual que é o grau de dificuldade? O grau de dificuldade de modelagem é praticamente zero. O único Sim. grau de dificuldade na costura é para colocar o, o colarinho, porque ele é de colarinho. A quantidade de tecido, a luz está falando assim, deve gastar bastante, né? De lá nos dois metros. Quem dera, gente. O tecido aqui eu calculei para três, tá? Que são duas alturas. Como assim duas alturas? Duas alturas minhas. Então se eu tô gastando 1,50 e de vestido, eu vou gastar 3 metros de tecido, porque são duas pessoas, tá? Mais ou menos por causa de vazia. Pode até ser mais. Eu comprei três metros e eu acredito que dê. Mas, pra ter certeza, a gente sempre deixa pra colocar a metragem amanhã, que é o dia que a gente tá cortando e costurando, tá? A ah, Sakamoto se tornou membro, né? Um po... ah, obrigado, hein, Sakamoto. Seja bem-vindo aos membros aí, Seja tá bem-vinda. Então, o... pode falar? Não. Ah... Zanzá, só tô gripado aqui, mas dá pra levar aqui. E gente... O pior já passou, a família Nossa, ficou eu muito. Mal demais, isso eu noção. Que eu, que eu nada, ele tá indignado que nem dor no braço, meu filho. Eu mas... sou forte, e sempre que as verduras mas que eu como. Se tiver que tomar vacina de novo, eu tomo. O amanhã de novo. Não, né? tomar toda hora. É, mas eu passei muito Mas mal, cada pessoa pode... reage de um jeito. Então, vamos colocar 25 aqui, que é um quarto do meu quadril. Aí eu vou colocando em mais partes, porque eu sei que a minha régua não vai dar em todas. Então, eu venho aqui, ó. Tranquilo, Luciene, tranquilo. Aí, 25 aqui, ó. Depois vem a cintura, que é 19. E o meu busto 22. Então, eu já tenho a lateral todinha aqui, viu? Vou marcar e a gente vai começar a fazer as alterações aqui, porque para alterar é simples, mas a gente tem que prestar atenção na nossa base. A Souza. Este vestido, por não ter manga, tem correção na cava? Olha, ah, só se você quiser. Porque se a sua cava for uma cava que sobre muito, aí você pode até apertar. Mas vai depender também do tecido. Que tem tecido que não vai dar esse defeito. E tem outros tecidos que vai dar. Por exemplo, olha aqui, manda pra mim aqui, ó. te mando, só um minutinho. Vou dar uma arrumada aqui. Peraí. Pronto. Igual, por exemplo, aqui. Essa roupa foi o que eu faço no canal com essas mesmas medidas. Nem mim aqui, olha, dá pra ver, ela não tem muita sobra. Eu não mexo. O pessoal conhece, sabe que eu não faço correção nenhuma na cava. Mas dependendo do tecido que eu uso, eu não sei que teve um, uma live há muito tempo aí que a gente fez de um vestido que ele era traspassado e ele fiz de sarja listrada. Eu não sei se vocês lembram que ele é todo cheio de segmentação. Ele deu papo. Ele ficou com papo usando a mesma modelagem. Mas por quê? Caimento de tecido. que Talvez no crepe aqui nunca vai dar problema, mas no outro tecido, uma sarja, possa dar. Por exemplo, às vezes eu faço no mescla, eu não dê. Mas se eu fizer no jeans, fica. Aí você tem que ver muito sobre tecido também. Porque a gente tem que entender que nem todo defeito é porque sua modelagem está errada. Às vezes o caimento do tecido para aquela modelagem não era o mais correto. Aí ele ficou com sobra. Por exemplo, aqui vocês estão vendo, ó, aqui não tem papo nenhum nas minhas costas, porque eu também nem fiz correção nessa época quando eu fiz a modelagem. Você lembra que tem que tirar dois centímetros? Nem sempre vai precisar. Não é porque às vezes a modelagem está errada, às vezes porque o caimento do tecido não faça. O dela depois Fabiano mostra as costas ele tiver, o dela dá uma sobradinha de tecido, pouquíssimo. Aí se fosse outro tecido, talvez sobrasse mais, talvez se fosse outro tecido sobrasse menos aí, ó, tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo que ali na cintura dela dá uma sobra, dá uma segurada de tecido? Talvez para este tecido não sobre tanto, talvez outro sobraria muito e talvez outro sobraria nada. Mas aí não é problema de modelagem, é o caimento, e a gente tem que olhar isso também. A Adriana tá perguntando o seguinte, lá, pode fazer ele mais curto até o joelho? Pode, eu tô fazendo ele comprido, gente, porque eu quase não tenho vestido comprido, a gente aproveita e faz ele grandão, mas aí você pode fazer do tamanho que você achar lindo. É isso aí. Ah, Flávia, esse que você tá usando é macacão? É, é macacão. macacão da Maju, acho que dela era verde, alguma coisa assim, eu fiz em vermelho. A Vanessa Duarte, valeu hein Cláudia Novaes A Vanessa Duarte Caso não queira fazer em jeans Para o verão, qual seria o tecido Mais indicado? Pode ser Viscose ou tricolíneo Ou esses tecidos não seriam ah, Mais indicados? Olha, indicado. eu não coloquei Viscose porque o viscose é bem fininho E o dele aqui tá com a cara bem street Quando eu falo street assim, com uma pegada De jeans mesmo Agora, viscose ele ficaria Bem diferentão Um tricoline daria uma mescla daria. esse Por exemplo, ah, se você quiser colocar ele como se fosse de lese também, não ficaria ruim. Também não ficaria nem viscosa, mas ele teria outra pegada. É isso aí. A, a modelagem desse macacão é dos membros, a Amanda tá perguntando. Eu não Olha, lembro. eu não sei se eu, eu tenho lembro. dele do. Ele é de segunda-feira. E eu não sei se nesse eu fiz um, um. Como é que fala? Um molde extra. Esse eu não sei, mas depois eu posso até dar uma olhadinha. Deixa eu te mostrar tá? aí o pessoal tá querendo te ver de novo. Pronto. Para na beleza. Não, já passou da beleza. Ó, eu Tom fazendo vale. todo meu show. Ó, trava na beleza. Trava na beleza. Lindos, gente. Maravilhoso. Ó. Pronto. Então, obrigado. Aí a gente vai colocar os 3 centímetros aqui de pence, tá? 3 até o tamanho 48, 50, a parte deles, 4 para ficar bem mais acertadinho. Lembrando as amigas que têm tamanhos menores de tabela, mas são peitudas, precisa colocar 4 centímetros, tá? O tecido eu te perguntei. É crepe new look. Ah, beleza. Aí 3 centímetros aqui. Aí eu coloquei. A gente refaz a lateral, refiza aqui minha lateral. Esse excesso aqui, uma hora ele vai sumir. Nesse caso, vai subir como um recorte. Mas antes de virar recorte ele vira pence. Então, a primeira coisa, a gente coloca a medida aqui do meu entre seio, metade dele. Eu vou colocar ele até lá embaixo. Por quê? Porque o recorte dele é até lá embaixo. Ah. Vocês podem ver que o recorte só tá na frente e nas costas não existe. A Lúcia de Sá falou assim, tem costura com linha de pesponto. ponto Você vai fazer também? Vou, vou fazer sim. Agora tem que ver com o que eu comprei o azul que eu comprei é quase um azul caneta assim ó o jeans fino de azul caneta eu vou ver qual linha de pesponto que eu tenho aqui em casa que fique bom porque eu tenho champanhe, eu tenho aquela ocre eu tenho preto eu tenho branco aí vamos ver qual que vai dar um destaque bonitinho aí eu venho aqui olha e vou fazer isso aqui porque a gente vai fazer esse recorte lembrando que o recorte é só na frente não tem recorte nas costas tá Gente, qualquer dúvida pode ir me perguntando, pro Fabiano, mas lembrando sempre que é deste modelo, tá? Qualquer coisa fora do modelo, a gente, tá deixando para você pergunta e eu respondo. Então, eu marquei aqui. Agora eu vou fazer o quê? Esses três centímetros que eu deixei aqui, eu vou jogar um e meio para cada lado, pra gente poder trabalhar. Não esquece, vai chegando, vai dando like, hein, gente? Fica com dó, não. Fica com dó, não. ó lá, ó. Um e-mail pra cá. Aí sempre eu faço o seguinte: aqui olha onde que ele parou, é onde que tá meu amilo. Como ele vai ser recorte, não tem problema nenhum. A gente vem aqui e vai fazer ele até em cima. E como é que eu vou fazer a parte de baixo do mesmo comprimento daqui? Então aqui eu venho aqui e descubro que tem 15. Então eu jogo esses 15 para cá, porque a pence tem que ter a mesma profundidade. Aí eu venho e faço aqui. Agora vamos começar a mudar. Vamos fazer a base daqui de cima separar, lembrando que as costas não tem pence e não tem ser recorte. Então nas costas eu não preciso passar a carretilha aqui, não preciso passar a carretilha aqui, tá? Ah, Ediege, só usa a linha de pespontar se o tecido for jeans? Não. Brim, sarja. Se você quiser fazer de tricoline com linha de pesponto pode. A linha de pesponto ela é só mais grossa para dar aquela impressão de que tem uma linha ali mais grossa para poder tanto ser, como é que chama? Decorativo, como também fazer força. Ah, Rosângela, Rosângela, depois você entra em contato comigo que eu te falo impressora, tá bom? Ana Lúcia, professora, para linha de pesponto no vestido, o ajuste de tensão na linha será a mesma apertada? Depende do tecido. Ou mais solta. Depende do tecido, você tem que mudar a pressão lá do tensor. Eu não posso falar assim, ó. Nesse dia você vai usar assim, naquele dia você vai usar assado. Você tem que medir a partir da sua máquina, costurar e ir apertando. A gente aperta mais em cima, porque é onde que às vezes dá mais problema. Amanhã vocês vão ver na hora que a gente estiver costurando como é que a gente mede. Eu vou mostrar para vocês, mas isso depende do tecido. Eu não posso deixar uma tensão para todos os tecidos no pês-ponto, porque não funciona não. A Maria Helena, sempre que faço vestido assim, sem corte na cintura, dá papo nas costas, como faço para tirar? Então, para fazer, para tirar o papo das costas, a gente tem que mudar a, o tamanho aqui a altura da cintura. Só que quando muda aqui, tem que mudar lá embaixo também. Quando é assim, eu sempre falo, se você gosta de roupa muito justa, mas que dê papo, é melhor deixar ela até um pouquinho mais larguinha aqui. É igual esse, esse que eu estou usando, ele está certinho no corpo, mas se eu pegar aqui, deve apertar mais um centímetro de cada lado. Ele não deixa de ser larguinho, mas ele tá certo no corpo. Aí o que acontece com o tecido? O tecido desce, o tecido cede. Que quando está muito apertado aqui, a tendência dele é parar, é igual a caixa d'água. Ela precisa sair, né? é igual uma represa ali. Se, se ele não tem para onde descer, o tecido onde ele tem caimento, ele vai parar o caimento aqui. Então, às vezes, a gente tem que dar deixar um pouco mais larga ali para ele cair inteiro. A Zanzá, se fizer esse vestido mais largo na cintura, disfarça a pochete? Ah, eu vou estar de pochete amanhã. Você dá uma olhada. A minha pochete não sai mesmo? <laughs> eu acho assim, depende muito. Eu acho que depende do de modelo, depende da cor. que Tem cor que chama mais atenção para as partes erradas do corpo da gente. Então, igual esse... esse tem esse macacão que eu estou usando. Por mais que ele tenha uma preguinha e seja um pouquinho largo, eu acho que não, não chamou tanta atenção para a minha barriga. Cacau Fonseca, que agulha para pês-ponto? Olha, dependendo do tecido, é já é 14, que é o mínimo. Aí, dependendo do tecido, é 16, 18, se for mais largo, né? Se for mais grosso o tecido. Mas o pês-ponto para tá, a linha 11, para agulha 11, não usa não, porque a agulha corta. É, tá sumida mesmo, hein, Meira? A Priscila... Tá sumida. Precisa Vou mandar mensagem para ela. Você a... acabou perguntando se tem vídeo ensinando a tensionar linha de reta industrial. Olha, vídeo só pra isso a gente não tem, não. Mas a última jaqueta que eu fiz, Fabiano, de brim, eu tava mostrando como é que tensiona lá pro pesponto ponto tá? Vou marcar três pra caída das costas, quatro pra caída da frente, entre o quatro e aqui eu descubro qual que é a distância e acho a metade. Então, é 19 no meu caso, marco 9,5. A partir desse 9,5 aqui, eu entro 1,5 para cava. Agora, eu vou pegar esses mesmos 18 que está aqui, que é a metade das minhas costas, e dividir por 3. O 18 ele muda de acordo com a pessoa, mas o 3 não muda. Então, 18 dividido por 3 dá 6. Eu marco 6 aqui, marco 2 aqui, que é a base. E a partir daqui pra cá, eu marco 6 novamente. Aí eu vou fazer a curva aqui. Como ele vai ter a gola colarinho, normalmente ele vai ficar com essa gola. Então eu venho aqui ajusto ela. Aí você vai mudar o decote? Não, o decote vai ficar desse jeito. A única coisa que eu posso falar pra vocês é... Antes de colocar o colarinho, feche esse vestido, vê se ele tá bom na garganta. Mesmo que você não vai fechar o colarinho para você ter certeza que ele não está tão apertado nem tão largo, porque é aí que você tem que resolver antes de fazer o próprio molde. Aí eu venho aqui, faço as caídas dos ombros aqui, ó. Então tem a caída das costas, a caída da frente, e agora a gente vai fazer as cavas. A frente eu preciso desse ponto, desse ponto, desse ponto aqui. As costas é só esse ponto, seguindo reto e morrendo aqui. Então eu venho aqui, olha. Nesses três pontos, igual eu falo, nossas colegas que têm o busto maior sempre sobem, deixam um dedo de diferença e só faz um pedaço, depois completa a mão. Que aí você faz uma cava melhor. Aí eu venho e faço a cava aqui nos três pontos, encosto ele aqui e faço isso aqui, ó. Então as costas minhas seguem essa linha reta e segue essa caída do ombro. Acabou? a base que eu preciso para a gente poder começar o vestido do jeito que a gente quer, acabou. Eu vou passar a carretilha, o Fabiano vai mudar a foto para as costas, porque a gente vai trabalhar com as costas, que é bem mais simples, para depois começar com a frente, tá? Então, olha, eu vou passar a carretilha onde que eu preciso pra a gente começar. Olha, como eu tô trabalhando com as costas, eu tenho que passar aqui, ó. Ele não tem pence, senão a gente esquece. Aí já era. Agora eu vou descendo ele todo aqui embaixo. A gente vai colocar é, folga aí pro evazer, né? Porque tem folga de vestibilidade. E nesse caso é só na parte de baixo. Então, pronto. Agora eu vou separar isso aqui. Ah, trem. Cabe na mesa? Não. Oi. Não cabe na mesa, hein? Não cabe. E gato, minha tesoura tá aqui não? Vou procurar. Peraí. Tá lá na mesa, lá de fora. Aí, quando o Fabiano vai lá, eu vou passando aqui a caneta em cima da parte que eu preciso. Aí gente, olha, é, a roupa ela é muito simples. Eu acho até bacana para quem tá começando, quer fazer uma coisa diferente, fazer esse vestido. Tem muita gente que gosta de curto, né? Assim, em cima do joelho. Cuidado aí. Tá. Aí vocês fazem mais curto também, porque toda a roupa é assim. Quanto mais comprida, mais o gasto em tecido, né? E Amanda, sucesso lá em no concurso aí. Deus abençoa. A Quitéria, esse vestido é muito lindo. Boa noite, pessoal. Tá chegando agora, sejam todos bem-vindos. É lindo mesmo. Olha, aqui a gente tá com costas. Agora eu vou cortar, mas antes de cortar, ai. Deixa eu dobrar ele aqui. Vou fazer uma coisa. O que você vai fazer? Eu vou marcar a metade da cava que eu vou precisar dessa marcação. Aqui, ó. Só isso. Agora, vamos cortar. A Malu, como não tem pence nas costas, o caimento ajustado será feito pelo recorte central? Olha, a pence nem sempre vai dar o ajuste que a gente quer. Ela ajusta muita coisa. Tem roupa que normalmente é ajustada, por exemplo. Esse aqui que eu tô usando, ele tem pence nas costas. Que eu te mostro né? nessa aqui. Isso aqui? Uhum. Aqui, ó, aqui tem pence. Tem roupa que, dependendo do tecido, igual o jeans. jeans. Se for um jeans grosso, a pence ali, ela não vai ficar bonita. Ela não vai ornar. Por isso que preferiu colocar recorte. Muito difícil você ver uma roupa em jeans com pence. A maioria das vezes recorte. É Aí você fala, não tem recorte, pode mudar, amor. Vou me cortando okay. aqui. Às vezes não tem recorte, porque às vezes o jeans tem um elastano, que sozinho ele já vai dar uma, uma juntada. Mas ah. se você tem dificuldade, às vezes a só necessidade das costas é ter uma pence, coloca recorte nas costas também. Thalita, Talita. Olá, boa noite. Esse modelo tem pala na frente? E pala nas costas. A Cláudia Novaes, de irlanda pode usar carbono para marcar as costas? Pode. Pode. Eu tenho carretilha aqui, eu tenho das duas, mas se não tiver, você pode aqui, ó. Eu sou assim, ó, que eu perco, tá, gente? As coisas. Quando vai ver, estão tá um canto no outro. Por isso que eu sempre tô, às vezes, tô com as três, quatro canetas, porque quando vai ver, depois sumiu todo mundo. A Lucilene tá perguntando: e o transpasse? O transpasse é só quando eu estiver fazendo a frente. Eu tô fazendo as costas primeiro porque é mais simples. E transpasse, nem sempre eu, eu já coloco aqui, eu, Depois eu colo com outro papel. Igual eu vou colar agora com a parte que eu preciso para fazer o evazer. Eu sempre tenho uns retalhos aqui de papel e é ah, com eles que eu vou trabalhar Vera aqui. Gomes, Edirlani, quero fazer pra ir na praia. Qual o tecido que você aconselha? Ai, menina, eu pensei que ou numa viscose, javanesa também fica bom, ou até numa lese. Não precisa ser umas leses chiques não, que tem umas leses mais baratinha que é... Igual se fosse lese de criança, mas ela é mais barata. Dá pra fazer também, ia ficar show. Maria Sampaio, pode fazer esse modelo com tecido linho ou tricoline? Não, dá, ué. Dá pra fazer de linho também. Só que aí no linho não precisava nem pespontar, não. Era só fazer. A Kézia tá perguntando se pode fazer ele mais curto, até no joelho. Pode. Pes... A gente faz o máximo, né, Kézia, de estar tá copiando o, te... o vestido Sim. original. Só quando tem é alguma coisa assim, meio fora do contexto para mim, aí a gente muda. Pessoal que é novo no canal, o canal tem quase 1.200 vídeos. Vai lá na playlist, tudo dividido lá por categoria, e vocês vão gostar, hein? É verdade. Então a gente vai aqui puxar a linha e a gente vai colocar a parte do vaso que você quer. O mínimo aqui de vaso é 10. Eu vou colocar 15 centímetros, tá? Eu quero ir vaso maior. E esse vaso quanto maior for, mais tecido eu vou usar. Porque um lado ele acaba não encontrando com o outro. Então, eu vou colocar aqui 15 centímetros. Eu vou ter que subir mais papel, porque o evasê ele vai vir aqui dessa parte e vai abrir. Nem sempre dá para vir da cintura, porque às vezes ele vai comer por dentro do quadril, aí minha roupa fica apertada, ah, tá? Ah, Noeli, Edirlane, essa pala nas costas não é essencial, não? É isso? Essa pala das costas aqui, ela não é essencial. Se você não quiser colocar... Você não precisa, não, mas um modelo por sedins ali, ela dá uma pendida de uma fala. Principalmente é. para fazer os acabamentos ali, ó. A Gisele ombro. tá perguntando o nome desse, desse macacão que você tá usando. Se tem no canal. Tem no canal. Tem sim. O Esse é o macacão. Eu não é, eu só sei que vai, tem vai a playlist na... de macacão aqui, não tem? Você fez a playlist de macacão, não fez? Não tenho certeza se eu fiz. São 27 <laughs> playlists, eu não lembro. <laughs> então, aí tem, ó, tem playlists aqui. Que aí a gente tem o macacão, a foto tá da Maju. Graciete, eu tô só gripado, mas tô bem melhor, graças a Deus. É. A Kátia, eu tenho um viscolinho xadrez, que será será que fica bom? Viscolinho fica. Olha, gente, agora eu vou marcar. Engraçado. Por isso que eu falo pra vocês, olha, eu tenho mais outra fita métrica, porque a outra eu já sei, nem sei onde que tá mais. Ah, é Josimari, assim. Edirlane, vale ah. a pena comprar uma overlock chinesinha ou trocar, ou... Outra marca doméstica para quem está começando. Ou máquina doméstica. Isso depende, do é se for só para você, chinesinho, outra lock da Singer serve. Agora, se você quiser fazer comercial com ela, trabalhar para a reforma, tem que ser com industrial. Vou colocar os 15 centímetros aqui, olha. Que é o tanto que eu quero, ó. 15 centímetros. E eu vou vir lá de cima. Eu peguei o um metro, porque o metro é maior. O vestido é grande, gente. Não cabe todo na tela e não. Não cabe, hein? não, ó. A Gilvana tá perguntando: esse vestido pode fazer com manga? Pode? Ele sem manga, S o acabamento dele é feito com viés, tá? A Vera Gomes tá perguntando se, dá se pode fazer com tectel, porque é um, um tecido que seca rápido. Nossa, ia show de bola! Tem uns que tem umas estampas maravilhosas, se você quiser estampado. Ó, ah, Cheguei Maranhas e falou que eu fiz playlist de Macacão, sim. Então é só na playlist Macacão que vai encontrar ele lá. Hein? Valeu, Ingen. Obrigado. Engenie é maravilhosa mesmo, né, gente? Ó, Daqui de cima até aqui embaixo dá 89. Então, <laughs> daqui de cima até na lateral 89, eu tenho que marcar, ó. 89. A Cássia colocou até a data aí, ó. 2 de 11, 2020, a modelagem. 4 de 11, 2020, a costura. Valeu, Cássia. Essas meninas são maravilhosas, não são? As melhores espectadoras da galáxia se encontram aqui no melhor canal das galáxias. Então, marquei onde que o 89 dá, porque tanto no meio quanto na lateral, ele tem que ter o mesmo tamanho. Você pode vir à mão, você pode vir com régua, Valeu, pra você poder Priscila. fazer. Fiz aqui o evazê, agora a única coisa que eu tenho que fazer é a pala lá em cima. As costas é só isso. Aí o que acontece? Pala tem tamanho, normalmente 10, 12 centímetros. Mas eu tava fazendo os testes hoje, eu vi que a pala não fica ruim se ela vier no metade das costas, na metade das cavas, na verdade. <laughs> Deixa eu ver aqui, Brady Aí a metade da minha cava é aqui, por isso que eu voltei. Aí eu alinho aqui. Ah, você colocou alguma coisa de lã aqui? Quem quiser fazer com lã, tem gente que gosta ah. de fazer vestido desse jeito com lã, pode fazer com lã. Com lãzinha e aquele negócio, como é que chama, gente? Sem ser cachá. Porque às vezes a gente quer fazer uma coisa de frio, quentinho, né? E não quer fazer de jeans. Boa noite pra você. Ó, oh, melhoras pra você aí, Marinette. Gente, nem todos os tecidos cabem aqui. É, não dá pra me colocar aqui, A não, formatação não, dele não aceita. É legal o Twitter. Tem o um número de caracteres aqui pra escrever. Então, assim, eu tento lembrar de tudo que der... Porque tem muita gente que pergunta assim, igual, bengalini, dá. Aí eu lembrei de tropical. Falei, ah, quem quiser ter tropical, dá pra fazer. Aí perguntou, tecido de frio, lã. Aí bota um tecido de frio. Então, eu esquadro aqui na metade da minha cava. Valeu, Edna. Obrigado. E eu tiro a minha pala. Então, aqui tem a pala. Essa pala das costas, eu não tenho que mexer num decote nem mexer nada. Essa pala das costas tem que ser na dobra do tecido. Costas. Pode fazer com linho, sim, Janeide. Tá? Aí essas costas daqui já não é. Ela aqui já é meio costas. Quando tiver só escrito meio costas, significa que ele não tá na dobra. Aí aqui, eu tiro dois pedaços, porque tá no meio das costas, ele vai ter um pontão enorme. Na dobra do tecido a pala, eu preciso de duas. Porque essa pala vai esconder essa costura aqui e vai embutir a costura do ombro. Boa noite, Priscila. Aí você fala, só isso? É. É só isso esse molde. Como não tem manga, não tem que sofrer com isso. Eu já corto aqui, corto aqui e as costas já está pronta. Você fala só isso, mulher. É por isso que eu gosto de fazer a parte mais simples primeiro, porque anima a gente para poder modelar o resto. Se a gente começar modelando por difícil, quando for pro fácil a gente já não tem mais força de vontade. Aí vamos limpar e agora o meu retalho acabou. Para fazer o da frente e o transpasso, eu vou ter que pegar papel ali. Ô <laughs> Luciene, é, a maioria dos modelos é doado, então não tem muito aqui mais, não. A irmã dela levou uns dois sacos esses dias, semana passada. Retrasado. Retrasado. Boa noite. Tem até roupa que eu nem tinha usado ainda, que é, eu estava é... amando, que eu deixei ela levar porque ela usa tadinha eu falo não pode levando eu tô aqui vou fazer mais roupa então eu vou voltar com Ei, o meu marinho. guarda roupa normal e é uma coisa eu que eu aprendi com a minha avó quando ela era viva era a gente quando dá a gente quando divide faz as coisas de coração a gente sempre multiplica então toda vez que eu dou abre sempre um espacinho e eu acabo ganhando ah, mais Alexandra boa noite esse vestido noite. fica mãe para o size Fica? Nossa Deus! Principalmente daquelas sizas, gente. Que gosta de usar tudo, é que é lindo, pode fazer curto, pode fazer comprido, pode fazer com manga sem manga, pode fazer até com aquela gola esporte. Nós estamos fazendo com gola colarinho, tá? Gola colarinho. Uhum. Ok. Porque aí esconde a costura tudo de uma vez. A única costura aparente vai ser das laterais, e da onde que a gente vai bater o reforço essa parte aqui eu não separo porque é amanhã que eu vou colocar no tecido então você já viu gente o tenho... vestido é gigante vistoso ganso é assim. agora vamos para a parte daqui ó ai amor é assim né vamos ver tive sim Cleusa foi bravo agora eu vou colocar sacamoto ficaria bom colocar meia manga ou copinho ficaria sim é show de bola. De bola. Dependendo do tecido, já imagina você faz um desse aqui, dependendo do tecido, você coloca aquelas mangas de tule transparente ou de crepe chiffon e ficar show de bola. Ó, eu vou cortar aqui assim. E vou dobrando aqui, vou tirando um pedaço, porque é mais fácil de eu colocar ali, ó, do que ficar tirando um papel grande. Cacau falou que também sempre faz doação. É isso aí, Cacau. Gente, quanto mais a gente dá, mais multiplica pra gente. É uma coisa assim, bacana demais. É, todo grupo, todo curso nosso tem grupo. Só que hoje, né? Agora eu sou um grupo de Telegram, tá? Da mesma forma, naquela época que entrou no Zap, o mesmo procedimento. Acessar o curso que você tem, na primeira página, após os três vídeos, lá vai ter a regrinha e vai ter uma bonequinha da Edirlanda onde você vai clicar e vai entrar no Telegram. Lembrando que tem que estar tá com o Telegram já instalado, tá? Olha, eu te separei assim porque é mais fácil do que eu tirar um quase dois metros de papel. Que Eu acho um desperdício danado. Então, vou colocar aqui para eu evazer e depois a gente arranja mais um pedacinho para colocar para o transpass. Aí vem aqui, ó. Boa noite, Ana Lúcia. Bom descanso, hein? Vai lá, vai descansar. Deus dê uma boa noite de sono aí para você. A Lúcia de Sá está perguntando se fica bom para infanto juvenil. Fica? Eu acho que isso aqui é o bom dessa roupa. É que ela é bem assim, todo mundo sabe? É tanto pro size, quanto adolescente, criança. É uma roupa bem versátil, ela não tem idade, né? Aí eu venho aqui. Deixa eu ver, gente. Achei onde que tá a outra. Tá vendo? Ó? Aí do nada aparece 500 negócios aqui. Fica gravada, Cristiane. Tudo no canal aqui fica gravado, tá? É. Aí agora eu venho aqui, olha, eu vou puxar. Puxei aqui. Então, da partir daqui para cá, eu vou colocar os mesmos 15 que tá lá. Aí eu venho aqui, coloco 15. Só que aqui é diferente, né? Ele tem o apense mas continua saindo da altura do quadril. Aí vamos lá, achando aqui, ver se cabe. A ideia, é ah, a ideia é legal, Lucilene. Mas nem todo mundo gosta de mandar vídeo, foto. Mas a ideia é boa, hein? Aí vem aqui, ó. Faço isso. Aí vocês lembram qual que é o tamanho que tava lá nas costas? 89. Então eu vou marcar esses mesmos 89 aqui na lateral. Por causa do tamanho da saia. Aí, ó. 89 bateu aqui. Que é praticamente um centímetro só. Aí eu venho, ó. Só dando aquela alinhadinha na mão mesmo. Sakamoto, depois eu tô colocando o meu número aí. Aí você manda mensagem. Mas os membros tem um grupo dentro do. Tem um grupo no Telegram. E o link tá lá no na comunidade no YouTube, tá bom? Aí eu já fiz o evazê ali. Agora eu vou colocar aqui o transpasse que a gente precisa. Então lá vai eu colar papel de novo. Tá vendo? Ó, eu tirei pouquinho. Mas agora na hora de colocar. Sobra para o transpasse. Tá, eu vou eu ter que pôr na outra câmera aqui. Tá? Pode colocar. Cara. A Adriana, boa noite, Dirlane. Para colocar mangas, o que tem que mudar nas cavas? Na minha modelagem, você não tem que mudar nada. Do jeito que a cava tá, é só você colocar uma manga. Agora, quem não quiser manga quiser ele mais cavado, aí é só tirar no ombro. A Marli, seu macacão fica bem para senhora de idade? Fica? Nossa, você tem que conhecer minha mãe, minha filha. Minha mãe usa de tudo. Tem 65 anos, tá vestindo cada. E a minha irmã rouba as roupas da minha mãe tudo. Porque a minha irmã fala assim: não, minha mãe é muito estilosa, né? Então tem muita roupa aí que dá para usar. Esse macacão, então. Eu acho assim: eu que não tenho muito quadril, mas o pessoal que tem mais quadril, gente, macacão aqui é. Aí, Vani, só para confirmar, o Eva Z pode ser maior, tipo 20 centímetros? Pode, pode ser. E eu dele eu tenho que marcar a altura do quadril até o fim e fazer uma marca? Tem, tem que, olha, quanto mais aberto, você pode pegar da cintura. Aqui não dá, porque se eu pegar da cintura para lá, o que que acontece? Principalmente da cintura fina, ele pode comer lateral aqui. E quando come aqui, você vai vestir a roupa, você fala, não, mas a roupa tá apertada na bunda. Ah, Cristiane, fala novamente de, dos cursos. Cristiane, a gente tem quatro cursos na Hotmart, modelagem íntima, mod modelagem, né, vamos lá, modelagem infantil... Modelagem para iniciante, pences e drapeados, técnicas e acabamentos, tá? E praia... É... esse Praia Esporte, é sempre embola o nome. Moda íntima. Moda íntima praia Esporte, Acho tá? Isso mesmo. E quem é membro do canal, por R$ 7,99 aqui no YouTube, aí tem o Moda íntima praia Esporte e o um novo que vai vir, que é o de modelagem avançada feminino e masculino. Então agora. A partir daqui, da onde que eu cortei para cá, a gente vai marcar 2 centímetros. O transpasse é 2 centímetros. Porque o botão é grande. O botão é de um, é 17 milímetros ou 20 milímetros. Então, o transpasse tem que ser de dois. A gente vai marcar 2 centímetros de transpasse. 4 centímetros de revel desse transpasse, tá? Para poder fazer ali. Quando é assim, eu ainda gosto de marcar mais um centímetro, que seria a margem de costura. Porque na hora de dobrar aqui para a curva. Ele vai dar um defeitinho que é o que a gente salva aqui na hora de costurar. A Lúcia está perguntando se for fazer para infantil, qual tecido você sugere? os mesmos. Ah. Não tem problema, não. Só não pode, dependendo da criança, se ela tiver algum problema com alergia. Aí teria que ser só tecido mesmo de. A Thaís algodão. vai ter costura desse vestido? Vai sim, Thaís. Amanhã, às 20 horas, ao vivo. E aí, Gerlane, no final, veste ele mesmo, tá? A Marli, sou bem branca. Qual cor que você me indica para o macacão? Olha, macacão jeans, né? Oh. É, não macacão aí. Oh, meu Deus! Esse vermelho fica lindo. Por exemplo, eu, dependendo do tom de vermelho, não me favorece não. Mas se você for <laughs> totalmente branca, não for branca amarelada, eu acho que vermelho, tanto esse vermelho mais bonina quanto o vermelho sangue, fica lindo demais. A ah, Alvirlene, dá para fazer no megaline? Esse aqui dá, tá? Numa das opções aí de tecido que o Fabiano estava passando aí na tela. Ah, você dá força demais lá, Cristina. Aí eu venho aqui, ó. E vou marcando os dois primeiro. Senão a gente confunde também na hora de marcar. A gente fica doido aqui. É, tá é grandão mesmo. É enorme, meu filho. Tá quê? Vestido Isso, até o pé. Bem. Aí, ó. Marquei dois. Agora a partir daqui eu vou marcar quatro centímetros... Porque o transpasse tem que ter o revel dele. Pessoal tá vendo não? É porque ele não dá mais não, se eu puxar aqui, ó, vai bater, <laughs> vai bater, ó, bater aí, lá Vai bater lá, né? É. Aí vou marcar quatro aqui, ó. Que esses quatro tem que tampar o dois daqui, e o dois lá de dentro. Então tem que ter. Aí, Diane, mas eu não gosto de transpasse grandão assim não. Eu posso fazer transpasse menor? Ai, poder, pode, né, gente? Agora você tem que lembrar que o botão seu ele precisa de espaço nesse transpasse senão não vai ficar tão bom assim. Não. Às vezes você quer um transpasse de blusa normal, que é um e meio, você vai usar botão gigante. É, modelagem e costura feminino e masculino avançado. Aí, pronto aqui. Não dá pra ver, mas o pessoal é. sabe que não tá, não tá <laughs> eu tava terminando. Eu só terminando. E vou colocar um que eu gosto de colocar da margem de costura. Por quê? Porque lá em cima no decote ele vai ter que dobrar. E se ele não dobrar direitinho, o que, que acontece? Nem com a minha gola eu tenho salvação. Aí você fala, depois disso acabou? Não, ainda falta a gente mexer com a pala, tá? Mas ah, a pala aqui não tem essa parte, não. Mas Célia eu tô... falou... Pode apertar. falar. Não, vai lá. Eu que também. Tá? Mas a pala não vai ter. Mas eu gosto de fazer até lencinho pra não dar problema, tá? Falando da pala, a Célia falou que ela acha que a pala fica mais charmosa. Fica o quê? Com pala fica mais charmosa. Fica, não é? Dá um tchan diferenciado. Também gosto. Então, vamos lá, ó. A pala, ela não precisa do transpasse daqui, ó. Tá? Eu gosto. Obrigada, amor. A pala... Não precisa. Se você não colocar pala, porque tem gente que não gosta de pala. Ah, eu não gosto de pala. Aí você tem que fazer isso aqui, ó. Colocar o 2, o 4, 1, um, dobrar pra fazer essa curva. Você precisa fazer isso, senão não dá certo. Ai, ah, Diana, eu vou fazer pala. Então, você não usa essa parte. O que, que acontece? Eu coloquei um centímetro aqui, porque tem que explicar tudo. Existe todo tipo de pessoa aqui no canal, as que vão usar pala, que não vai usar pala. Então, para não ficar com problema. Primeira coisa, a pala é aonde? É na metade da minha cava? Não. Pala na frente normalmente é um terço da sua cava. Então, você tem que vir aqui, medir a sua cava aqui, olha, com a é, fita métrica, ver quanto que tem. Aqui no meu caso dá 21. Então, tem que pegar o 21, pegar aqui, ó. 21 divide por 3. Aí deu. 7. Então, daqui pra cá eu vou marcar 7. Que é um terço da minha cava. Opa! E aqui. Então, ele tá marcado aqui. Ah, vem aqui. Na verdade, eu vou esquadrar aqui, olha, porque aqui que é a o... minha referência de certo. Ah, isso... Cadê? ah, tá ah que que eu Lúcia! Ah. Professora, na viscose não precisa de pala? Ah, se você não quiser colocar, não precisa, não. Mas é quando eu. Conto... Estou copiando um texto uma roupa, eu coloco tudo aí eu venho aqui e faço isso aqui ó, então aqui é a minha pala à frente, tá vendo ela, ela é maior assim será repete as medidas de acabamento do botão por favor então são dois quatro e um quando a gente está falando de um botão grande, vai ter aquele botão de calçadinhos, então a, o seu transpasse tem que ser grande. Esses quatro compreendem esse dois e o outro dois que vai estar tá aqui, porque vai ter um botão enorme aqui de calça jeans. Então, a gente tem que lembrar isso. Isso aqui vai ter um pesponto, ponto, uma costura, e o botão vai ser grande igualmente. Ah, não, eu quero fazer um, um acabamentinho pequenininho aqui, por exemplo. Aí, o botão desse tamanho. Vai ficar desproporcional ao acabamento. A Ana Lúcia. Professora, sei que o botão no vestido é o charme. Uhum. Mas eu posso usar zíper no lugar do botão? Eu sou apaixonada. Vem zíper. Mas aí você vai colocar um zíper de metal. Se é. ficou com disso. Você vai colocar um zíper de metal lindo, dourado ou prata. Que aí você vai arrasar. Coloca destacável. Ia ficar show de bola. Mas a Ana, ela mesma falando assim. Daí eu uso o mesmo tamanho do transpasse para o zíper? Não, aí zíper não tem transpasse, não, tá? Aí você pode fazer aqui, ó. Do jeito que tava aqui, sem transpasse, morria. Você marcaria mais ou menos onde seria a abertura, né? Que é o último botão dela aqui para ficar aberto. Colocaria um zíper destacável. Nossa, Deus. Vai sim, vai, vai dar muito certo. lindo. Não. Com zíper destacável, minha filha. Você vai ficar um nojo de bonita. Já tô até vendo. Então, tá aqui. Eu vou separar daqui a pouco, porque essa parte é que eu quero explicar direitinho. É. A gente vai fazer o bolso. O bolso, ele não é o destaque dessa roupa, então ele não é grande. A partir daqui, que é o normal da minha peça, eu vou entrar nessa linha aqui, cinco e meio. A partir do 5,5, eu vou marcar 11 centímetros, tá? 11, não, mentira, é 10. 11 descendo. 10 aqui, ó. 10 aqui, porque ele é um bolso pequenininho. Uhum. E eu vou subir 3 aqui. E vou subir três aqui. Certo? Agora eu vou pegar. Eu vou alinhar aqui vou esquadrar ele aqui, ó. Alinho. passa assim. Alinho aqui, ó. Isto. Alinho. Qual que é o tamanho do bolso? Igual eu falei com vocês: 11. Eu já tava errando ali, ó. 11 aqui, 11 aqui. Aí fecha o meu bolso. Ah, Alexandra, tem como fazer esse vestido sem a abertura dos botões? Tem, igual a gente estava falando ali, com o zíper. Se você quiser usar zíper, vai ficar bonitinho. Então aqui tem que ter 10. Nossa, ele ainda ficou um tortinho, gente. Isso aí eu marco 5, que é a metade. Subo 2 aqui, subo 2 aqui, ó. Subiu 2, subiu 2. Pra gente fazer a pontinha aqui, ó. Aí eu tenho esse meu bolso aqui. Agora, o recorte, ele vem até na pala. A gente tem que lembrar isso, ó. O recorte vai vir até na pala. Então, separa essa parte, separa essa e tem a pala. Eu vou cortar em volta dele todo, vou separar. É, a pala com essa parte, explicar isso aqui pra vocês, se vocês quiserem pala, se não quiserem, tá? Então é o seguinte, eu vou limpar isso aqui primeiro, aí. ó, vou cortar essa parte aqui, o vestido em si é rapidão, agora não vamos depois que eu cortar isso aqui e tirar o bolso, é só fazer agora e acabou. O que vai matar qualquer costura, gente, é a gola só. Porque ela é a mais chatinha. Depois que você conseguir vencer a gola, você vence qualquer coisa na sua Fica vida. Fica gravado, Juscelia. Depois você volta lá. Ou vai na playlist que vai estar tá lá, hein? Então, aqui, olha, eu vou explicar. A Ediline, por cima tá gato. Aidline, eu não quero pala. Mas eu vou colocar o colarinho. Então, eu vou só dobrar pra frente, que é mais fácil de eu enxergar da marcação. Mas você vai fazer isso aqui, ó, você vai dobrar. Dobrar ele de novo nesses quatro aqui, ó. Isso mesmo. Isso. E você vai dobrar. Esse vai ficar na parte de dentro. Por quê? Porque você vai vir aqui, ó, e vai cortar esse desenho aqui. Ó, vir aqui. Aí aqui, a gente, não fez a curva. Deixa eu ver se eu passo ela aqui de novo, que aí fica bonitinho. A ah, ah. Alda Santos, desculpa a ignorância, mas qual é esse zíper descartável? É aquele que põe em blusa de frio? É, esse zíper destacável que coloca blusa de frio. Então a maioria das roupas que você vai ver que tem zíper é destacável. Tem até vestido lindo maravilhoso que você pode fazer que tem, por exemplo, de bengaline, por exemplo. Você quer fazer um vestido de bengaline e colocar um zíper destacável na frente, nas costas. A Marielle? Ah. E daria para fazer um bolso lateral embutido? Daria assim mesmo. Fica top, hein? Ó, pelo desenho aqui, o meu acho que ficou ainda em cima. Vou fazer por baixo, porque já depois eu erro. A Deide, ah. Edirline, o tamanho desse bolso é pra qualquer tamanho, só plus, plus size. Os pequenininho é para os plus size, gente, é um ou dois centímetros maior. Então, para plus size é 11 ou 12 aqui, tá? Para plus size é Eles... 11 por 13, que seria um pouquinho maior. Ou 12. Por 13 tá aqui, eu tô trabalhando com 10 por 11 porque o plus size tem um pouco mais de negócio. Então, aqui, olha, se você for colocar essa parte, não vai usar pala, você tem que dobrar, porque tá vendo como é que ele fica com este bico aqui, ó? Por que, que ele fica com este bico para compensar, ai, Dilane, tem que fazer, tem só que no nosso caso a gente não vai usar. Essa parte aqui, por causa da pala, ela vai vir dupla. Aí eu só venho até aqui, ó. Aí eu corto a pala bem aqui. Isso aí. Ah, Cristiane, a Cristiane, você gente... pode falar o, os valores do curso? Cristiane, o preço cheio é 130. Você vai pagar uma vez só. Se você usar o código 40, sai é 78 reais. Aí vem aqui, ó. Deixa eu passar isso aqui, né? Porque o ser humano aqui deu um pique. Aí, ajuda. <laughs> que bom, emenda. O que aconteceu, gente? Não, tá lá. Ó, prontinho, já limpei aqui. Então, com a pala, eu não preciso fazer isso aqui. Porque aqui eu tirando quatro pedaços, tá? Porque tem que ser dois da frente, dois das costas. Ó, dois da frente. Dois da esquerda e dois da direita, ele já faz esse acabamento. Mas daqui para baixo, eu preciso. Deixa eu pegar esse papelzinho, deixa eu ver se dá pra tirar o bolso. Dá. Aí aqui eu vou tirar o bolso e a gente vai agora para gola e para o colarinho pra a gente fazer. A roupa é bem simples, gente. O que vai deixar a gente meio doido é só na gola mesmo. O resto aqui é uma montagem comum. Lembrando que o acabamento da cava é o acabamento de viés, tá? É viezinho, então tá super tranquilo. O bolso, são dois bolsos, como tem recorte, tem que tomar cuidado na hora de posicionar o bolso, senão ele fica torto. Não tem como eu posicionar o bolso, né, desenhar no molde, porque eles estão separados, então o que, que eu faço? Vocês tem que escolher qual que você vai privilegiar, qual marcação. Eu prefiro privilegiar a marcação dessa parte, porque ela é fixa, e aqui vai mudando de acordo com o tamanho do bolso. Então eu marco essa... Ao invés de marcar essa, porque senão fica torto, tá? O oh. bolso são dois pedaços. Cristiano, embaixo aí do vídeo, ó, tem a descrição, tem o um link lá, tá? Aí eu venho e corto aqui. Agora eu vou limpar ele todo. Esse aqui eu vou separar porque tem recorte. Até para quem tem dificuldade de cortar molde entender o que, que eu tô lá, fazendo. Fala, Franciele. Boa noite. Aí eu venho aqui, ó. A Lúcia, a Lúcia. Ah. professora, não entendi por que tira essa parte por causa da pala? É, só por causa dela. Se não tivesse pala, não poderia tirar, tá? Aí a gente entendendo os porquês, fica até mais fácil pra gente depois tá modelando outras coisas diferentes. Então, oh. separa aqui. Como a frente tem recorte, o valor da pense continua. O Cosmera, é os valores do curso lá é o mesmo para os membros, tá? Os cursos, o curso aqui dentro que a gente começa a fazer aqui agora, né? Todos os cursos que a gente faz, a gente vai fazer dentro dos membros primeiro. Depois a gente coloca lá para fora para vender. Aí, igual esse que você tá que tem para os membros, que é o de moda íntima para esporte, tá? O sete você consegue fazer, ele, né? E o próximo que vai vir também, tá? Mas os outros que já estão lá na plataforma é o preço normal mesmo. Aí o Alinho aqui, ó para fazer essa parte e corto. Ó, alinhei aqui, tá? E agora Alinhou. Agora a gente vai cortar. Ó. Igual eu falo com vocês. Eu vou sumir um pouquinho aqui, mas eu vou aparecer de novo. Olha, se você for fazer recorte frente e costas e quiser mais evazer, coloca nos recortes o evazer, tá? Que aí você ganha mais amplitude nessa saia. A Claudinei Passa também falou que não entendeu porque você cortou a parte do transpasse. Porque como vai ser pala, a pala que ela vai ter costura, ó. Ela vai ter a costura que eu vou fazer aqui, ó. Aí eu não preciso me preocupar. O negócio é que o transpasse, ele não é igual na jaqueta de Fabiano. Na jaqueta de Fabiano, precisava ter transpasse na pala, que não precisa, nessa roupa. Eu vou vir, ó, costurando aqui, costurando aqui normal. E aqui a gente costura, e aquela parte vem aqui embutindo. Sakamoto, a marcação das, das casas, dos botões, é feita direto no tecido? Olha, eu prefiro. Muito dificilmente eu marco botão no molde só porque que de repente eu mudo de ideia às vezes lá na mulher tem três botões aqui e às vezes eu não quero os três botões aí, às vezes a gente muda de ideia a ah, Noelino Nogueira deline o viés com o próprio tecido jeans tem que ser tá viés pronto gente normalmente é usado pra patchwork. Para essas coisas. Normalmente a gente usa do mesmo tecido para a roupa. A Vanessa Nascimento se tornou membro do Clubinho. Seja bem-vinda, Vanessa. Seja bem-vinda, Vanessa. Vai aproveitando aí que nós estamos aqui firme e forte. A Ana Lúcia. A Dirlane, essa abertura da frente fica bem? Deixar a partir do joelho, alguma coisa assim? Fica. O da, da menina é assim, só que ela deixou ainda sem abotoar um. Mas pode, tranquilamente. O Júlio Santos. Fabiano, na pala não tem botão. Tem, mas não quer dizer que não precisa, que não tenha transpasse. Tem uns dois centímetros aqui, ó. O negócio é acabamento na hora de costura. É igual eu falo com vocês. Vocês têm que pensar em modelagem já pensando em como é que você vai costurar. Porque se você for pensar só na costura depois, vocês vão ver que tem muita coisa que vocês fizeram na modelagem que não tinha necessidade. Ah, Janeide, depois emenda de novo o que você tirou da pala? Não. A pala é isso aqui, ó. Deixa eu desenhar aqui na hora que eu vou costurar a pala, eu vou costurar o ombro, certo? Costurei na roupa ou antes. Normalmente a gente costura a pala antes. Para eu ter que costurar a pala da frente, eu tenho que já dobrar essa parte aqui da frente, ó. Eu venho e faço isso aqui, ó. Edirlane vai pegar, vai juntar esse com a outra parte. Vai vir costura isso aqui, ó e deixa isso aqui pronto dobrado por isso que eu... ai rasgou ali mas chuma por isso que eu falo toda modelista tem que pensar na costura porque se a gente esquecer como é que vai entrar na roupa como é que ela vai ser costurada é igual a nossa amiga perguntando vai querer colocar a zíper então o que que vai mudar na modelagem se você não pensar nisso vocês vão sofrer toda vez na hora de fazer roupa porque não está pensando no outro processo. Por isso que, às vezes, quando eu ia em loja com um cliente que tinha estilista e o estilista fazia a roupa ela, a, e a estilista não sabe costurar e nem modelar, me matava de raiva. Porque a pessoa inventa 500 coisas na roupa, mas ela não pensa como é que vai ser costurado. Ela só pensa no, na imagem que ela criou, mas ela não imagina como é que chegou naquela parte. Então, eu fiz isso aqui. Né? Estou explicando o processo da costura aqui. Por isso que a gente tem que entender na hora de costurar para poder modelar. Eu vou ter que juntar a frente, um recorte com o outro, já fazer isso aqui e pespontar. Aí, na hora de costurar a pala, isso aqui já tá pronto, esses dois centímetros, é o mesmo dois centímetros daqui, ó. Eu vou colocar uma pala sobre a outra, lembrando que tem um centímetro de costura. Eu costuro aqui e costuro aqui. E na hora de eu fazer assim e virar, ele tá preso aqui e essa costura tá pronta. Aí, gente, o bom da gente ver essas coisas, porque depois quando a gente for fazer, a gente tem. É claro, na jaqueta de Fabiano, a pala foi tudo junto, porque a pala dele não era forrada. Vocês lembram disso? A pala de Fabiano não era forrada, então ele tinha que ter. O transpasse de 4 centímetros. Essa pala ela vai ser forrada. Aí, quando ela tem forro, eu preciso da necessidade de revel. Vocês lembram? Ou eu uso revel, ou eu uso o forro, eu uso viés. Se eu estou forrando, tem necessidade do revel? Então, esses processos a gente tem que lembrar, senão a gente acaba gastando tá. tecido com um processo sem necessidade. Deixa eu colocar as pergunta em dia aqui, então. Tá tem muita coisa, muita pergunta disso aí. A Thalita, Edlane, se eu for fazer com o botão de 1,5 no revel, no transpasse, tem que ser de 3 centímetros? É, isso mesmo. Ah. Edirlane, a Sônia falou que não tinha entendido. Você tirou o transpasse da pala, como fica o acabamento? É igual eu falei, o transpasse da pala é se a pala não fosse forrada. Porque a gente tem três tipos de acabamento de roupa: revel, forro e viés. Revel do transpasse é só se a pala não fosse forrada. Sendo pala forrada, eu não posso usar o revel do transpasse. Ah, será, E o aumento do botão na pala? Já tá aqui, gente, ó. Vou chegar bem perto, ó. Tá vendo um recorte do papel? Esses 2 centímetros é o aumento do botão. A G perguntou se você já tirou o bolso. Já tirei. A Miriam Vaz. Dirlane, estou aqui pensando com a G. Se não tiver zíper maior que 80 centímetros e não, que, e não queira botão, é, se colocar esse zíper de 80 centímetros e costurar até um pouco acima do joelho e a abertura no resto, dá um charme? Então, acho que zíper vai ter. Sim, porque... Gente, ah, do pescoço até o joelho, mas eu acho que tá dando uns 80 centímetros. No máximo, igual aquele que eu fiz amarelo, que é uns 70. Isso, obrigado. Tá vendo que o dela ainda tá aberto ali? Se você quiser fazer ele mais curto ou em cima do joelho, você consegue. Tranquilo. Eu acho que tem sim, gente. Beleza. Vamos ver aqui se o pessoal entendeu. É... Hum. Não, pode continuar aí, daqui a pouco eu faço. Mas... Então a gente vai fazer. Agora a parte que a gente gosta, que é a gola, que eu sei se vocês amam de paixão. Deixa eu ver. Eu tava com duas palas. Ah, tá aqui, tá? A outra pala tá aqui. A gente vai fazer a gola e o colarinho, só que da maneira mais difícil. É, hoje eu tô trazendo uma coisa difícil. Eu já falei é. dela, hoje nós vamos relembrar. É, deixa eu falar. Ô, Cristina Pandolfo, é melhor não, porque senão vai querer um monte de gente vai colocar, aí deixa um assunto lá só pros membros mesmo. Não é que ela perguntou o um negócio aqui. Então, eu tô fazendo isso aqui porque ela vai vir aqui pra fora, tá? Então, vamos lá, deixa eu colocar isso aqui porque tá dando orelha. Isso. A gola, vou fazer igualzinho. Tem que ser feita. Ela, ela não tem como fazer muita modificação, não. Que do jeito que é, é pra ser. Eu tenho que marcar dessa linha que eu fiz pra cima e meio. Então, eu venho aqui e marco 4,5, que é a largura da, da gola esporte. Posso fazer maior isso de largura você pode só não pode mexer no mecanismo todo dela bonitinho que a gente vai trabalhar aí eu venho aqui quatro e meio então aqui tem quatro e meio assim ó esse é o meu quatro e meio vou marcar aqui o tamanho que é o meu decote frente e costa sem esses 2 centímetros aqui ó. Então, eu tenho que marcar sem os dois centímetros. Tem que ver quanto que eu tenho aqui e quanto que eu tenho aqui. Simone Miranda, fica gravado sim, tá? Deixa eu limpar aqui. Eu prefiro fazer essa gola depois que eu tô com isso aqui costurado e acertado no pescoço, tá? Porque aí eu tenho certeza que tá com a gola certinha. Aí eu venho aqui. Vou medir quanto que dá. Aqui deu. Hum... Dez e meio aqui. E aqui, vamos ver quanto dá. A Cícera, na pala não tem botão? Eu não sei se o dela tem, mas se quiser colocar, pode. Seis centímetros. Mesmo não tendo ou não botão, ele tem transpasse, tá, a pala? Porque, às vezes, a pessoa ali coloca abaixo da pala para deixar ela aberta. Porque, às é. vezes, o vestido não é fechado até na gola. E, e Simone Miranda... Ó, só toma cuidado que a maioria dos vídeos que estão lá não tem vídeo ó, dos moldes que tem no site não tem vídeo tá os vídeos são fechados para os membros que os membros ganham os moldes tá bom mas lê lá a descrição certinha lá porque a pessoa compra o um molde achando que tem vídeo e os vídeos são fechados para os membros tá bom então eu vou somar os 6 com dez e meio que vai dar quanto? 16,5. e meio então eu venho aqui e vou colocar 16 e meio. Marco aqui e marco aqui. Eu tô fazendo de acordo com o molde, mas nem sempre dá certo. No sentido que na hora que a gente veste, sente na garganta, às vezes a gente quer aumentar essa curva. E tá errado, não tá não. Eu prefiro, vou sempre lembrar, fazer até aqui, aqui fazer depois que a roupa estiver pronta, para eu ter certeza que a minha gola tá certa. Tá? Mas a gente faz aqui tudo porque hoje é o dia da modelagem. Aí eu venho aqui, olha, e faço isso aqui. Então a minha gola, metade dela é essa aqui. Porque é metade costas, metade frente. Fiz. Agora eu vou marcar 3 centímetros aqui, olha. Que eu vou precisar depois desses 3 centímetros, que é o pé de colarinho. A partir daqui, ó, desta linha, eu vou descer 1 centímetro. A partir desta linha eu vou subir um e meio, um e meio. Deixa eu ver se desci um centímetro. Não, desci foi dois, ó. Um centímetro aqui, um e meio aqui e um centímetro aqui, ó. Então aqui é um, um e meio aqui e aqui um centímetro. Tá, tá ligado? Pronto. A gente tem que achar metade. Olha como é que a gente economiza para achar metade. Pronto achei metade. Assim fica mais fácil. Daqui para cá eu uso uma curvinha. Vou pegar até a curva de alfaiate. Ó, eu venho aqui, deixa eu ver mais ou menos. Faço aqui isso. Ó, faça essa minha curvinha aqui para me ajudar. Faço, faça essa, essa curvinha aqui para me ajudar. Ó, daqui até aqui. Faço desse jeito. Aqui é onde que eu marquei, vou até mudar de cor para ajudar. Daqui para cá eu entro um centímetro. Um centímetro aqui, ó. Esse um centímetro ele vai vir passando nesse um centímetro e morrendo aqui, ó. Então vamos lá. Vai, aqui. Ó, um centímetro que eu marquei aqui ele vai vir passando por esse um centímetro para morrer lá na pontinha. Então, ó, vem aqui, faça isso aqui. Aí eu fiz desta maneira. Legal, não é? Nessa marcação aqui, ó, é o que me ajuda a vir esse 3. A falou assim: marcou na de 2, não foi? Uma coisa assim. Então, vamos lá, ó. Fiz o retângulo. Fiz essas duas linhas nessa aqui, ó. Ah, eu marquei com a linha de dois. obrigado. É isso aí. Ah, bom, muito obrigada. Vamos lá de novo. Faz aqui. Valeu, gente. Valeu. Nome ajuda demais. Aí entra um centímetro. É, um centímetro no lugar. Graças a Deus. Então, ó, de novo. Vem aqui na de um centímetro que tinha marcado na né, de dois. Entro um nessa marcação, passa aqui nessa interseção que vem aqui é o que eu tenho que fazer dos três centímetros. Ó, vou achar o um meio para ficar fácil. Eu faço assim mais ou menos, ó. Então essa aqui que é a parte do meio, eu venho fazendo a viradinha dele aqui, ó. Venho aqui, ajeito, faço aqui. Daqui dessa marcação para fora, eu tenho que marcar dois centímetros, que é o que? É o transpasse que a gente estava usando lá ó Marco dois centímetros mas ele vai ficar aqui não ele não vai ficar aqui mas primeiro eu vou desenhar eu venho aqui e faço esse desenho dele aqui ó a mão mesmo ó o pet colarinho ele é feito dentro da parte da nossa gola esporte fiz isso aqui eu vou descer meio centímetro meio centímetro para mim é Nessa plaquinha, até nesse pedacinho. Então, eu venho aqui, meio centímetro. Aí eu venho e refaço o desenho aqui, ó. Tirando esse meio centímetro para arrumar, ó. Aí eu tenho a minha gola aqui. Aí você perguntou se acabou? É. Como é que eu vou tirar? Eu vou ter que desenhar ele em outro papel. Então, eu venho e tiro aqui. Senão, não funciona. Aí eu venho aqui, ó. Coloca um garradinho no outro. tem certeza que tá dando certo. Aí eu vou tirar o pé de colarinho. Não mexe, não, papel. Aí eu venho tirando o pé de colarinho. Aqui. Ai, eu fiz isso aqui. Aí agora, vamos desenhar aí, Karine, Karine, você tá boa, minha filha melhorou. Como é que você tá? Aí ele tá assim, ó. Eu venho com ele. você falou assim, parece que ficou o contrário. É, mas ele fica o contrário na hora de fazer, mas a gente corta no certinho, ó. Então ele é assim, ó. Desse jeito, tá vendo? Só que na hora da gente usar, a gente vai usar ele assim, ó. Ele só é feito de cabeça para baixo. Aí eu venho aqui nesse, corto. Olha onde a gente corta, pra vocês prestarem atenção para não esquecer, ó. Vem aqui na mesma caída dele e sobe. Opa. Volta aqui, menino. Aí vem aqui, ó, na mesma caída. Ele tem que ter a Passa mesma. Um ah, tá, obrigada. Aí vem aqui, ó. Alzira aqui, matemática difícil. É, tem coisa que tem que gravar porque é Ainda. Vou nem conseguir dormir. Misericórdia, é Aí ele fez essa curvinha aqui, ó. Aí tá aqui, ó. Feito. e ele ah. tá aqui ó aí na hora que você coloca ele fica bonitinho a meio aqui ah. são duas peças é isso gola e pé de colarinho é gola e pé de colarinho essas larguras são as bases tanto para feminino e para adulto aí Dilane, se eu quiser fazer ele todo largão que aqui se deu uma afinadinha que se dá uma pontuda se eu quiser fazer ele tudo quatro e meio pode mas toma cuidado. Adriana, é muito complicado esse jeito. É, mas a gente aqui, pra você tem ideia, Adriana, é o melhor canal porque você aprende o fácil, você aprende o difícil, você escolhe qual que é o melhor pra você. O dia que você quiser fazer um tempo difícil, você sabe que aqui tem. O dia que você quiser fazer uma coisa fácil, você também sabe que é que tem. Lembrando, essas partes aqui levam intertela. O transpasse dá uma levada de intertela, tá? Se tem, dependendo, se for, jeans, não intertela nada. Tá? Se for um diz mais grosso, não tem intertela. Mas se for tecido bem mais molinho, tem que dar uma intertelada, porque senão vai ficar igual a nossa boca quando não tem dente. Vai ficar murcho. Aí não vale a pena, né? Não esquece, gente. Quinta-feira sempre a modelagem é aberta o público em geral. Então, vocês podem chegar, pode se inscrever. Se inscrever é muito importante. Não só ajudando o canal, mas ajudando vocês a lembrarem sempre o que, que tem. De atividade aqui de segunda a sábado. Não esquece que amanhã nós temos a costura. A costura, se eu falar que é rápida, vocês vão me xingar. Mas é porque é, tem pouca coisa. Então, acredito, assim, que com as duas horas a gente costura isso. Ai, Dylane, eu tô começando. Eu estarei costurando também com duas horas? Olha, gente, nem todo mundo tem. Com, consegue, né? Com duas horas, às vezes tem uma dificuldade com costura reta. Às vezes fica um pouquinho torto. Garra na gola, mas não esquenta. É normal demorar para costurar, tá? A gente faz aqui em duas horas, três, porque a gente vai fazer, ó, fez aqui, tem que desmanchar, se precisa desmanchar, desmanchar. Se não, passa pra frente e vai desenvolvendo. Mas não esquece, tá, gente? Seja membro, ajuda aqui. Não, gente. Vê lá as... as os benefícios que nós temos, nós temos muito que. Eu nunca vi membro com tanto benefício igual tem esse canal, né, gato? É isso aí, lembrando que aqui vocês aprendem técnicas ah, novas e técnicas mais facinhas, né? E técnicas difíceis. Então, é o canal que você aprende de Seja tudo. Membro, nos encontrem nas nossas redes sociais. Aqui é o canal, assim, gente. A gente é muito sério no serviço que a gente faz, muito profissional. Eu e o a gente tem horário para tudo, a gente faz tudo certinho. Mas a gente também gosta de mostrar que tem muita coisa que tem como ser fácil. Tem coisa que dá pra ser gostoso. Costura tem que ser boa. Costura tem que ser terapia. Se começa a ficar chato, não tá valendo a pena. Então vocês podem ver que aqui vale muito, tá? Olha, quem encontrar esses, é, essa roupa que eu tô usando, ou outras que vocês veem no canal, vai nas playlists. Fabiano ficou assadinho meses aí fazendo a playlist. O mano esse canal vai ficar melhor pra vocês, né, amor? É isso aí. Isso aí. Gente, desculpa aí que eu tava muito gripado. Se eu algumas perguntas, peço perdão. Bom dia, boa tarde, boa noite. Quem vai ler é de Dirlane, que eu não tô aguentando nem falar aqui, não. Que isso, você tá assim? Tô bravo. Gente, a AstraZeneca acabou com ele. Vamos lá. Nelma Costa, Cristiana Pandolfo. Não, Cristiana, Cristiana Cristina Pandolfo, Mara Lúcia, Lúcia Graciele, Sakamoto, Cleusa Marques. Ai, gente, Lady Diniz, Catita, gente, Terezinha, Marília, Cássia com Karine, carine Mara. Criativa, PIG, acho que passou, foi isso mesmo. A gente, Elizabeth, Hino, Catiene, Patrícia Borges. Ei, Patrícia, Suzana, Flávia, Adeilma. Ai, Felipe Andrade passou, Catiane passou aqui de novo. Gente do céu, muitas pessoas. Dejanira. Ai, gente, Mary Erlon, Cláudia. Gente, eu não consigo nem ler muito. Vocês escrevem muito rápido, gente. Eu sou meio analfabeta para ler esse que aqui subindo. Minha dificuldade é muito grande. Mas eu quero agradecer a todo mundo que subiu o oi aí. Olha, vou falar mais uma. Ó. Simone, Roseli, Lucilene, muito obrigada. Claudiane Passos, ó. Fiquem com Deus. Vou dar agora um remédio pro Beno, que ele ama chá. Vou ah. dar um chá. Eu sei que você não gosta, mas é tomar um chá. Igual sua mãe fazia. Toma um chá gostoso com benegri que vai ficar top de linha. Ó, agradeço. Vejo vocês amanhã. Não esquece que amanhã nós estamos na Empório lá. Vamos ver o que tem de novidade. Porque eu não posso ver tecido, né? Vamos ver lá. Fiquem com Deus. Beijos e até.